Hey!
tinha você, cara. Puta que pariu. Boom!
cara, certo que ele arruma tempo pra dar uma bicicleta. Eu posso ficar aqui o dia inteiro. Aí, fica aí. Olha que fumo, olha que fumo. Vento! Ai! Toma! Chupa no meio da cara! Eu não vou pular em cima de você! Perder pelo tempo. Toma. Sabia que ele ia fazer isso. Piranha.
pesada. Deu uma pesada. Cabeça. Vem. Só cascuda e rasteira. Você vai ficar quieto. Toma. Safado, ele sabe que eu vou atacar por cima. Olha, filho de uma égua. Olha lá, ó. É esperto, mano. Ele vai pra trás. Vem, vem. Ah, mano, vai tomar no seu buraco. Vem, vem. Só perder pelo tempo. Eu vi que a máquina ficou até pensando, falando, será que eu vou por cima ou por baixo? É, o videogame pensa, mano.
É, precisa tomar a última. Olha aí. Fica aí. Aí você já foi covardinha. Você é burro? Não sabe defender.